Galinha choca aqui, tem que encontrar o ninho dela para não deixar sair os pintinhos. Franguinho solto aqui no meio do mato. Tem mais um aqui que já deitou. Aqui o meu parceiro achou o ninho aqui hoje. Aí ele mandou as fotos, eu vim tirar. Não quero que saia. Não quero que saia os pintinhos que eu... Tem muito frango solto. Não dá pra saber qual é o pai. Aí eu vou tirar os ovos antes que... Antes que saia os pintos, né? Isso é se não já tiver perto de nascer, né? Nem sei quantos dias tem que ela tá deitada. Pera, moça. Olha. Galinha pintada. Aqui os ovos, vou contar ver quantos tem. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ovos. Vou só fazer a ovoscopia neles para ver se já tem algum pintinho dentro. E se não tiver, vou tirar. E é isso aí, galera. Até a próxima. Pronto, galera. Já estou de volta. Vou fazer agora a ovoscopia dos ovos para ver se tem algum pintinho dentro. Vou só apagar a luz aqui. Primeiro vou ligar aqui a lanterna do celular para ver como é que tá, se serve para o consumo. Vou só apagar a luz aqui rapidinho. Tá aí, galera, não tem o pintinho ainda, né? Vou fazer de todos. Esse aqui também não tem. Aí é 4. Esse não. São novinhos ainda, não deu tempo não. Esse aqui quebrou na viagem. São 13. São 13. Eu posso botar um pouquinho? Bota. Então não quer que é pato. Não é, pai? Tá tudo normal. Bote. E é isso aí. Pode finalizar.